Olha o que eles fizeram com a nossa casa. Derrubaram com o fogão, cama, tudo as coisas, tudo lá dentro. Quis nem saber. Aí, ó. O que eles fizeram? Destruíram tudo, acabou com tudo. O sonho da gente tá acabando tudo. Ó, banheiro, galinheiro, tudo derrubaram. Tudo derrubaram, o chiqueiro que ficava lá no fundo, foi tudo derrubado, banheiro de tomar banho. A caixa d'água eles derrubaram. Aí, ó. Quebrou tudo, cano, tudo. Mas tinha as coisas aqui, ó. Caixa d'água. Destruíram tudo. Ó. Fizeram. Acabou com tudo, ó. Tem as macaxeiras arrancaram aí, ó, pra ver se tava boa pra levar, ó. Aí, ó, o que eles fizeram? Aí, ó, destruíram tudo. Tudo no chão. Aí, passaram por cima do pé de coco, arrancaram o nosso pé de limão. Olha o que que fizeram. Vem, amor. Derrubaram o banheiro lá do vizinho, aqui do lado, ó. A casa, destruíram a casa. A casa de farinha, onde nós fazia farinha aqui, ó. A gente produzia farinha aqui, ó. Derrubaram, ó. Aí, ó. Derrubaram a farinha, a gente fazia as casas, a casa de farinha que nós fazia farinha aqui dentro. Era daqui que a gente tirava a farinha, a mistura pra gente. Aí, ó. Quebraram tudo, ó. Destruíram. Acabaram com tudo. A casa, destruíram a casa. Tudo. Olha o galinheiro do vizinho também. A casa do vizinho aqui, como é que destruíram? Vieram, meteram o trator. Passaram por cima. Olha o chiqueiro que o vizinho tinha também. Galinheiro. Banheiro lá no fundo, ó. Destruíram tudo. Quebraram a mangueira. Passaram por cima do pé de banana. Entendeu? A gente tinha tudo aqui, ó. As engazeiros vão aí, ó. Ainda fala que nós que somos invasor. Aqui, ó. Só essa pesar, ó. A gente planta as coisas aqui para colher. A gente planta as coisas aqui para sobreviver. E é desse jeito que eles tratam a gente. Ó, aí, ó. Um monte de coisa aí, ó. Aqui é só Sapezal, era só Sapezal. Itaúba, ó, o que que nós fizemos? As Itaúba velha, nós construímos uma casa. Para não derrubar madeira boa, para não derrubar árvore. Para construir. Aí nós vemos reflorestamento, colocando, produzindo fruta. Para a gente sustentar nossas famílias, nossas crianças. Aqui o pé de caju bonito. Pé de limão. Pé de ingá. Caju lá que eles derrubaram. Passaram com a máquina e derrubaram. Pé de caju lá, ó. Ali na frente, ó. Ainda fala que nós que estamos destruindo a mata. Se eles mesmo vêm aqui, destrói tudo, ainda derruba as fruteiras que a gente tem. Nós que somos destruidores da mata aqui. Será que é nós? Aí.